Boa noite pessoal, tudo bom com vocês? E aí, gente? Isabel Alencar? Várias pessoas entrando. Boa noite, todo mundo. E aí, gente? Quanta gente! Eu adoro quando vocês mandam o um coraçãozinho assim. Quem tá vendo no YouTube não vê, mas aparece um monte de coraçãozinho aqui. <laughs> e aí, gente, como tá aí? Tá, aqui tá frio, aqui continua frio. O pessoal tava tá, tá perguntando na outra live, Ah, tá frio aí? Tá, tá frio. Tive um pequeno problema técnico, pequeno problema técnico, mas aí eu cheguei. Ceci, Ceci Bragança, Silena... Boa noite, todo mundo. E aí, gente? E aí, o que, que vocês estão achando da novela? <laughs> Vou inverter aqui. Hoje é sexta-feira, é o quinto episódio da novela. Da... Episódio não, é o quinto capítulo da novela. Hoje eu tive uma aula a respeito do que é episódio, que é capítulo, e eu prometo não não decepcionar o meu professor e Então hoje foi o quinto capítulo da novela Onde eu tava tão desnorteado que eu acabei invertendo tudo E falando que era o, era o quarto capítulo Ah, sei lá, inverti tudo aqui Ontem eu inverti tudo, eu falei que novela era, era história, não era ficção Nossa, ontem eu tava mal Joinville Joinville tá frio também, é aqui em São Paulo Eu tô no alto da Serra do Mar Despencando, e eu tenho uma boa notícia, uma notícia que me alegrou muito hoje. Eu cheguei a 195 mil inscritos no YouTube, hoje acabou, acabou de virar, acabou, tá, 195 mil e seis inscritos. Então, deixa eu explicar uma coisa para vocês, o pessoal tá me perguntando assim: quais são os personagens da novela que realmente existiram. Dom Pedro II, a Teresa Cristina, a condessa de Barral, o marido dela e o filho, as princesas, obviamente. E por enquanto só, porque assim, aquela tal baronesa de Seropédica, a tal da Lourdes, ela não existiu. Né? Ela não existiu nem esse título e nem, a, e nem essa baronesa A Mariana Carlota de Verna Magalhães Coutinho Que o Dom Pedro II chamava de Dadama Que foi a quem realmente criou ele né? Quando o Dom Pedro I foi para o exílio em 1831 Ela morreu em 1855 Então não poderia ser ela na novela E ela não teria esse título Uh, o resto é tudo é, O resto é tudo fake né? A ama de leite do Dom Pedro II Também não poderia ser Porque nessa época ela nem morava no, em São Cristóvão Então os outros são fictícios né? Os outros personagens fictícios Aquele núcleo cômico <laughs> Traje cômico né? Quase, é, Também Aquilo é tudo ficção a, toda a parte dos engenhos, aqueles senhores de engenhos, apesar dos nomes, né, Deodoro, Floriano e tal, aquilo é tudo fake também, é tudo fictício, não, não tem nada, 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 nada disso daí que seja seja sério assim, sejam personagens que realmente existiram. É, o Rei da Pequena África, como eu comentei ontem, é... O príncipe da pequena África, né? conhecido como príncipe da pequena África, o Dom Obá II, ele existiu, mas não nesse tempo. Esse Dom Olu, nunca ouvi falar, isso daí eles criaram também. É, tem partes muito bem criadas, aliás, mas tem outras que deixam bastante a desejar. É, apesar de eu ter falado, elogiado a caracterização dos personagens, quando eu falei isso, eu estava falando das vestimentas dos personagens. É... É meio... Assim, vocês estão vendo aqui no meu livro, né? Que cor é, a, é o cabelo do Dom Pedro II, né? Definitivamente não é o cabelo do Dom Pedro II na novela. Ah, mas a novela é ficção! Pois é, eu sei, né? Mas... <laughs> Enfim, é complicado, né? Então aí o pessoal... É, exagera um pouco nessa ficção Quando tenta imprimir algumas coisas de realidade Aí fica essa salada Que ninguém entende mais nada E aí a gente coloca na conta da ficção E tal é, Mas é aquela coisa, né A novela e o, o telespectador A maioria, pelo menos, aceita tudo E eu tô aqui para falar para quem Quer saber um pouco de história A frase do Dom Pedro II Que ele diz né, nesse episódio No... no no quarto, no quinto episódio, né, no quinto capítulo da novela, ele fala, se não fosse imperador, seria professor. Ele nunca disse isso, tá? Isso daqui, escreveram a respeito de que ele teria dito isso numa biografia que foi feita sobre ele. É, mas é uma biografia super elogiosa, que você tem que tomar muito cuidado a respeito do que você encontra nessa biografia, porque teria sido feito, na verdade, pelo Barão do Rio Branco, mas quem, quem quem assumiu a autoria foi um um francês e que lançou, foi lançado na França e tal, depois foi lançado no Brasil. Então essa frase, se não fosse imperador, seria professor e tal. Então descartes daqui. Ele poderia ter essa ideia, mas ele nunca disse isso nem deixou isso inscrito em nenhum lugar. A questão da baronesa seropédica, como eu disse, ela não existiu. é A toda Lourdes, né? Uh, a questão da Barral, chegando assim no melhor estilo Sociedades Poetas Mortos, né? Vou ser amigo dos meus alunos? Não, não era assim que funcionava na época. Existia toda uma hierarquia, existia todo um respeito, não era... não era... Respeita, inclusive, com o imperador, não era esse arreganho todo de estar no gabinete dele com fofoquinha que a irmã tinha falado a respeito do Napoleão III. Né? Então essa parte você coloca na, na questão da ficção. É, e O Dom Pedro II ele até dava algumas aulas para as filhas, mas era em substituição a alguns professores. Ele não assumia matérias inteiras para dar para elas. É... Então, essa coisa de que ele dava tal aula, tal aula, tal aula, tal aula... Não, isso aí não, não procede. Uh, eu achei bem legal essa questão de falar do cais da Imperatriz, que, realmente, é, o que que é, né? Hoje em dia, você vai lá no Rio de Janeiro, tem a escavação, você consegue ver, eles recuperaram, o chamado cais do Valongo. Esse cais do Valongo, ele... É... Foi criado em 1811. Em 1843, com a chegada da Imperatriz Tereza Cristina, ele foi todo remodelado e com estátuas e tal. Essas estátuas hoje que ficavam nesse cais estão nesse cais da Imperatriz, né? Que foi remodelado para a chegada da Tereza Cristina no Brasil. Está nos jardins lá do Valongo, tá em outro lugar. Foram retirados, mas está lá perto eh, uh, estão lá perto. Então, foi legal isso daqui o o, o personagem, né, lá da pequena África ter falado para o outro sobre o caso da imperat, o do Valon, o Cais da imperatriz, tal. Então, o caso da imperatriz, ele ele, to, ele toma esse nome a partir de 1843, antes isso era o caso do Valon. E ele, efetivamente durante 20 anos até mais, é, porque, enfim, já havia... É, lugar que, que desembarcava naquela região, mas não tão melhorado assim. É, de 1811 até 1831, realmente ele recebe milhões de escravizados. Mas essa questão que ele conta né, para o outro personagem, é, que havia, uh, havia milhões de escravizados que, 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 que tinham desembarcado naquele local, na realidade, isso daí, a gente só tem. É noção hoje é né, que na época é, não se tinha essa noção de quantas pessoas, é, quantos escravizados teria desembarcado lá. Ah, o Dom Olu ainda me incomoda essa questão do Dom Olu. É, eu até pensei, poderia ser o pai do Dom Obá, porque o Dom Obá ele nasceu em cinco, ele tinha um ano só a mais do que a princesa é, Isabel. Isabel 46. Então, é, poderia ser o pai dele? Poderia, mas aí cadê ele, né? Nessa história toda. Ele já teria que ter pelo menos um ano mais velho que a princesa Isabel. Esse Dom Olô ainda continua. No seu... Não entendi o que ele está fazendo aí ainda. É, sendo que, como eu falei ontem, né, já que, sei lá, mataram o pai da Barra um ano antes, dele, um ano depois dele ter efetivamente morrido, podia eu ter adiantado esse Dom Obá que eu então feito o Dom Obá primeiro. Que seria o, o, o pai do Dom Obá II. Que efetivamente, sim, o Dom Obá II era filho, era, era amigo do Dom Pedro II, ia lá na, no palácio e tal. Uh, essa questão da carta branca da condessa de Barral, efetivamente, o Dom Pedro II deu carta branca para ela conduzir os assuntos referentes às princesas, né? Só que esse discurso da Barral de ah porque é, ela vai preparar as princesas. E aí, e aí meio que confrontando né, a Imperatriz. Né, porque a Imperatriz acha que é desproporcional a questão da, dos jantares, dos almoços e tal, do café da manhã. E aí ela quer, a Barral quer impor a etiqueta, as regras de de comida, né? de, de, de refeições uh, europeias na corte e obrigar as meninas a comer a hora que ela quer e tal. E aí a, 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 a Imperatriz Leopoldina confronta Barral. Em relação a isso, é Barral, toda sorrisos e tal. Ah, e é que eu quero fazer com que a, as, as princesas sejam aceitas como de qualquer corte. É, seja digna de qualquer corte imperial e tal é tão fake isso porque é assim de qualquer é, qualquer casa real importante como se a Teresa Cristina não viesse de uma super casa imperial de uma super casa real importante né então isso ficou meio sabe é bem achei bem cha, chatinho assim é, nada a ver esse discurso não para em pé para a época absurdo as ideias se combatem com ideias que é uma frase do Dom Pedro II porque que ele não manda fechar os jornais babá é, na, na realidade isso aqui é dito bem posteriormente e a frase é a, a imprensa se combate com a imprensa porque o o Caxias ele queria censurar jornais uma coisa assim um jornal que tinha falado mal de umas coisas tal e o, e o Dom Pedro meio que lavou as mãos, disse o que ele achava que devia ser feito, mas ele era o Caxias, era o chefe do governo, e aí ficava aquela coisa: tipo, o Caxias que mandava, ele só podia opinar o que achava, e ele fala essa frase de que a imprensa se combate com a imprensa e não com violência, não com o uso da força. Ah, uma coisa, a questão ainda da Barral de impor o francês né, no menu e tal é, e a outra né, uma, uma nobre lá reliar outra e falar que o francês era uma língua afetada nunca que em pleno século XIX alguém ia falar que o francês era uma língua afetada é, era como hoje alguém falar, ah você fala inglês nossa, você fala essa língua afetada. Né? Seria seria o equivalente, porque o francês dominou é, com muito maior é, grau, né? ah, o pensamento, a literatura, as ciências ao longo dos séculos, né? E então você saber francês era um plus a mais, era um conhecimento a mais, era uma forma de você, inclusive, ter acesso a informações que na sua língua natal não, não estaria disponível. Então, é, seria ridículo isso aí, falar que é, que é uma língua afetada em pleno século XIX. É, no mais, é tudo isso. Tem um amigo meu que me deixou com bronca agora, da, da representação do Dom Pedro II. <laughs> Mas é, eu, falei, eu não falei disso, vou falar. Porque, gente, é sério, né? o cara era quase loiro, Olha isso. Né? Não parece muito, né? Eu, eu acho, né, o cabelo que usaram no ator. Mas é lagois, novela não é história, a novela é ficção e aí nesse ritmo a gente vai. Né? E aí quem quiser saber quem quiser levar o cabelo do Dom Pedro para casa, tá lá na Casa dos Mundos, a minha caneca e o meu livro Dom Pedro II a história não contada. O livro você compra em qualquer lugar, tá? Não precisa ser na Casa dos Mundos, a Caneca, é, ou é na Casa dos Mundos ou na livraria Cultura da Paulista. Lá também tem para vender fisicamente. Infelizmente o frete pode ser mais caro para alguns lugares do Brasil, mas é a questão do correio, né? E aí falando das princesinhas o que vocês acharam da da Isabel e da Leopoldina Coloca aqui nos comentários O que vocês acharam <laughs> Ana Crescer, lá vem Lá vem propaganda de caneca O que vocês acharam das princesinhas Lá da Da Isabel, da representação Da princesa Isabel e da princesa Leopoldina Porque assim eu cê, cê, Tem essa daqui, cadê Agora Ana Crescer vai ficar doida, cadê Cadê? Ah, aqui, ó. Ah, olha a Princesa Isabel aqui. Isso aqui é uma outra caneca que eu tenho, que é do próximo livro meu que vai sair: Princesinhas e Príncipezinhos do Brasil. Então, tem eles em modelo meio funko né? E tem a Isabel aqui. Não, a Isabel tá aqui. A Princesa Isabel. O Dom Pedro II. Nada a ver com preto, né? O cabelo preto. Vocês podem ver que tá bem aqui. A Tereza Cristina aqui. E essa daqui, aqui no canto, na verdade, é a bisavó. É a Maria I de Portugal. Essa galera também tem, vem na, na Casa dos Mundos e na na Livraria Cultura do Shopping Paulista. E ela vem com um folder falando quem é quem dos personagens, inclusive a, a Serpezinha da Casa dos Bragança. E aí tem uma curiosidade sobre cada um dos personagens de quando eles eram crianças. Então também essa caneca tá lá na casa dos mundos e tá na. Ah, tô pedindo para mostrar. Peraí. Então aqui ó. Essa daqui é a Maria. Essa aqui é a irmã do Dom Pedro II. É a Maria II de Portugal, a rainha de Portugal que nasceu no... no Rio de Janeiro. A Dona Leopoldina, Dom Pedro I, a Carlota que é uma peça no meu livrinho. A Imperatriz Amélia, esposa do Dom Pedro... A segunda esposa, né, do Dom Pedro segundo, primeiro, O Dom João VI, que tinha medo de trovão. Vocês sabiam disso? A, a Princesa Isabel, o pai dela, Dom Pedro II. A Tereza Cristina. A Maria Amélia. E essa daqui é a Dona Maria I de Portugal. A mãe do Dom João VI, a avó Dom Pedro I, bisavó Dom Pedro II. E essa daqui é a Serpizinha, é Serpizinha da, da Casa de Bragança Que eu também contei a história dela no, no folder Bom, vamos lá Obrigado aí pelos selos Ah Alencar o oh, Alencar, Alencar, não consigo ver a, a imagem. Eu acho que é uma menina, é uma moça, Alencar. Ela está perguntando aqui sobre o imperador não gastar com roupas. Pois é, não é que ele não gastava com roupas. Ele não ligava, ele era, ele era, ele era desprendido, né? Era uma nerd, né? basicamente, que não estava tão preocupado com a roupa que a vestir. Então, às vezes usava uma, usava realmente uma roupa meio de ficar em casa, vamos dizer assim. Em casa, não na rua, o cara não saía desarrumado pela rua. Assim, essa austeridade que eles estão querendo passar, tá beirando a preguiça. Porque uma outra coisa que me chamou a atenção, valeu Alencar, porque agora me lembra um, um monte de coisa que eu tenho que falar sobre isso. Por contrato matrimonial, a imperatriz Teresa Cristina ela tinha direito a uma dotação anual. Então o Dom Pedro II recebia dinheiro anualmente do governo para pagar todas as despesas, inclusive despesa de casa e tal. E a Dona Teresa Cristina também. Então essa coisa do imperador chegar para ela e falar: não, não gaste com roupas, não, né? minhas roupas estão velhas. Não, mas a gente não pode gastar, temos que dar é, o exemplo. Isso é uma preguiça burguesa de gente que não tem a menor ideia como é que funciona uma monarquia. Né, a, a, dona, a Dona Teresa Crescente é o dinheiro dela. Ela não precisava depender do marido para pagar vestido, entendeu? Isso é, é muito bobo, muito tolo. é, é, esse, é raso, sabe? É, enfim, mas não posso criticar porque é novela, é ficção e baba lá. Não, é. A Teresa, a Codice Barral, sim, é, castigava escravo, sim. Pedro Trapp está perguntando. Sim, e aí para saber mais sobre a Marquesa de Barral... A Condessa de... É, a Marquesa de Barral e a Condessa de Santos, né? Eu acho que dá para fazer essa associação. Para saber mais sobre a, a Condessa de Barral, é, a Ana Cristina vai estar tá no meu YouTube, no domingo, às 5 horas da tarde. Ela tem um doutorado só sobre ela. não gosto de falar sobre isso. Não, enfim... É, mas ela é uma experte a respeito da Condessa de Barral. Ela defendeu uma tese na Universidade Católica de Petrópolis a respeito da Condessa de Barral e a educação das princesas. Então, ela vai saber responder muitas coisas sobre a Barral no domingo às 5 horas da tarde lá no meu canal no YouTube. Se você não é inscrito, inscreva-se para receber a notificação. Dom Pedro II tinha amantes? Ana Vítima Cedo. Várias, só que ele era muito mais discreto que o pai. No meu livro, Dom Pedro II, A História Não Contada, eu inclusive trago é, algumas cartas dessas amantes que estão lá no museu. Se não sumiram, né? que às vezes as coisas sobem aqui no Brasil, mas se não sumiram ainda, elas permanecem lá no Museu. No Museu não, na Biblioteca Nacional, no Rio de Janeiro. Ele teve a Condessa de Villeneuve. É, Eponino Otaviano, várias mulheres ele teve, não foi uma só. É, eu não vou achar que amanhã, nessa mesma hora, nesse bate-canal, eu deixo selecionado aqui, eu leio alguns trechos da não é aquela coisa que era o pai, né? É, mas ele fala que ama todo mundo, é uma coisa, ele amava todo mundo. Ele, ele, ele manda duas cartas é, para a mesma. Pra, pra duas, ele manda duas cartas, cada uma para uma amante diferente, falando que só amava ela, é uma coisa, é assim, uma cara de pau. Vieste ao encontro dos meus desejos. E pedir-te uma fotografia como apareces no quadro vivo e eis que beijei muitas vezes beijei teus braços tão belos colar, colando os meus lábios sobre os teus gozei de toda a felicidade que todo o teu amor me traz mesmo de longe mais e mais quero essas carícias tão ardentes de paixões diz aqui para quem que lhe escreveu para Condessa de Villeneuve então ele teve, esse amante, que tem no meu livro Dom Pedro II, a história não contada, das cartas dela para ele. Aí a Barral também tinha ciúmes, ficava sem falar com ele, porque não sei quem ela apresentou para ele, e aí ele deu muita trela a mulher, e aí a Barral ficou com ciúmes. É, Ah, Caro Paulo, pretende fazer um vídeo do dia a dia na quinta? Nem é, não, não, não. Pra isso tem meus livros, né, pessoal? Vamos ler? Vamos ver o que mais tem aqui. Dom Pedro assistia a missa, né? Afinal de contas é o básico, né? Você peca e vai assistir missa. Então ele seguia assim o ritual. Depois ele pedia desculpa. Então. Mas a ah, ele tentava. É, ele é o demoninho. Tem um artigo meu chamando o demoninho. Dom Pedro II é o hippie. Oh, o povo todo mundo chocado, achando que ele era. Então, mas aí que tá essa questão: levantaram aqui uma questão que é muito importante. O casamento naquela época, principalmente o casamento dinástico, ele não previa amor, né? Quando acontecia, acontecia. É, mas assim, todo mundo que casou por amor não deu muito certo, né? A Cícia, Francisco José, a, o, o Nicolau II e a Kizarina Alexandra. Tudo muito trágico quem casa por amor. A, a a Vitória e o Alberto foi o contrário, né? Eles acabaram se envolvendo mais né? depois de casados. Então, às vezes, o amor surgia do relacionamento do casal. Algumas outras vezes não surgia. Então... O, a questão do... O Dom Pedro I, numa carta que está no Meu Titílio Demonão, ele, ele exemplifica muito bem essa questão. Ele fala, de uma carta para a Domitila, ele diz o seguinte, ontem fiz amor de matrimônio com a Imperatriz, para hoje, se estiveres melhor, fazermos o nosso amor de devoção. Então, assim, a paixão era guardada fora para usar fora de casa, para as amantes, para não era uma isso geralmente não tinha nesses casamentos dinásticos essa coisa do apaixonado, né, do não, era amor para procriação, para ter herdeiros para o trono, né? E para você ter uma, um alinhamento diplomático com algum país que interessasse, né? Então, essa questão de de amor, esquece isso aí. Nessa época, pois é, o Dom João VI e a Carlota Joaquina. Só que dou o Dom João VI e a Carlota Joaquina, quem falou isso? O Edros Moraes, eles é, eles, foi, assim, é, eles tiveram filhos e tal, mas cada um vivia numa casa separada, entendeu? Cada um levava a sua vida. Tanto que teve um certo momento depois que a Carlota cumpriu com a cota para o trono, né? Tipo, teve filhos, teve menino, teve Dom Pedro, teve dois filhos, né? O primeiro morreu, aí teve o Dom Pedro, aí teve um monte de menina, aí tudo bem, ela foi morar em outro lugar, o Dom João foi para a Mafra, ela ficou no Ramalhão, é, em outros lugares também, cada hora num canto, e, e eles se encontravam de vez em quando, mesmo no Rio de Janeiro, quando eles vieram para o Rio, eles não moravam na, no Palácio de São Cristóvão, e São Cristóvão ficava o Dom João VI com os filhos, e a filha mais velha. A Carlota ficava lá em Botafogo. Em Botafogo e... Ai, tinha engenho... Engenho de dentro? Não era o engenho velho, era, acho que era o engenho de dentro, que também tinha uma propriedade. E aí eles se encontravam, geralmente, nas datas... Específicas, né? Que eram as, as datas de Grande Gala e de Pequena Gala da Corte, que era aniversário, alguma comemoração importante, que aí tinha os cerimoniais da corte, tinha missa, tinha beijamão, tinha todo um lelelê de cerimonial. Então aí sim a família real portuguesa se juntava lá no Rio de Janeiro para cumprir as suas funções de corte. Mas se não fosse isso, cada um vivia num canto. Ah, isso não acontecia já na época do Dom Pedro I, nem aconteceu na época do Dom Pedro II. Né? Cada um viveu com a sua própria esposa, é, engenho de dentro. É isso mesmo. Que, é, que eu, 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 às vezes eu confundo porque engenho velho é a Domitila. Que mais, que mais, que mais? Não, então a questão é essa. A que não, o que subiu aqui a pergunta, eu não consegui ver. A questão é a seguinte: uh, não rola esse negócio de teresa Cristina ter amante é uma coisa muito, é a mesma coisa que você. Não é como hoje, a gente não pode pensar com a cabeça da, da gente de agora, entendeu? Tipo, ah, ele teve amante, eu também votei não era assim que funcionava. E a vida da mulher era muito mais vigiada do que a vida do marido e seria praticamente impossível ela sair para fora do, do que era esperado dela e não, não tinha nem liberdade para poder conseguir dar uma escapada e ter uma mãe Ah, então, a Valéria Souza está perguntando uma coisa que eu... É, que já fugiu completamente, né? Eu fugi do assunto, mas tudo bem. Vai, eu vou, eu vou falar essa. Se o Dom Pedro teve filho do fora do casamento. Então, é uma grande, grande incógnita. É, vai, vai ter gente falando bobagem, falando provavelmente daqui a pouco vai falar ah, o Dominique era filho do Dom Pedro II. Não, não era. Ele nasceu muito depois da, da Barral entrar para o serviço e, graças a Deus, na novela mostrou ele já nascido quando eles vão para o Rio de Janeiro. Uh, então descarta ele não teve nenhum filho com a com a Condessa de Barral. O que eu desconfio, eu desconfio de alguns, mas assim não há comprovação nenhuma, não não há não há não há nada comprovado, enfim. Mas eu desconfio <laughs> de é que tinha uma uma das amantes do Dom Pedro II, o marido não podia ter filhos. E ela teve filhos. Só que aí você fica na dúvida se o único amante que ela teve foi o Dom Pedro II. E não tem como comprovar, fazer exame de DNA. <laughs> é do tipo. Não vai rolar. Vamos ver aqui os comentários do povo aqui. O povo entra tudo atrasado e fica... O Celestrino, isso eu já respondi lá no começo da live. Aí você volta e assiste daqui a pouco lá no YouTube quando eu subir. povo, eu falo assim, 20 e 20 que começa. Agora é, é que o povo tá entrando. E aí, ó, já faz. Já tô há 30 minutos de live. Eu não vou ficar respondendo pergunta que eu já respondi. Então o povo aí que dá uma olhada depois lá no, no YouTube. Ou aqui mais tarde. Nossa, já pensou o Dom Pedro II sendo levado pro Ratinho, né? Fazer exame de DNA. <laughs> Aí que acaba... Ah, também tem uma coisa... Eu tô zoando aqui, mas tem uma coisa séria. Aquele negócio que fala no jornal... Ah, porque os jornais reclamam das minhas viagens. Só se for viagem imaginária, porque não tinha jornal nenhum reclamando de viagem dele naquela época. Os jornais vão falar de viagens dele na... Quando ele vai fazer viagem para Europa. É... Não tem nada dessa dessa questão. Dom Pedro II, sim, como falado na novela, né? O De Mello Prof, tá perguntando aqui. Na novela eles falam, né? Que ah, o papai dá aula de astronomia para gente. Sim, o Dom Pedro II, ele gostava muito de astronomia. E ele... Uh, ele investe, inclusive, com o dinheiro dele para a compra de, de um grande espelho e de um grande. Uh, uma grande lente que vem da, da Europa para um, um telescópio que vai ser montado no Rio de Janeiro. Uh, ele, ele cria né, o, o, o centro. Uh, uma, uma, Tentativa de um centro inicial de estudos é, de astronomia. Ele tinha um observatório astronômico na Quinta da Boa Vista, um, um, numa das torres. Ele vai ser um dos... O pessoal... Ah, eu vejo cada bobagem, eu me irrito, assim, eu tô tentando ignorar. Mas eu vejo cada idiotice, assim, sabe? É, gente que, que quer menosprezar as pessoas e não tem o um mínimo de... de de integridade, porque falar assim, ah, Iodão Pedro II é, é, é tido como um, é, um grande sábio e não sei o que isso é tudo mentira, porque nunca produziu nada. Então, é, no, naquela época, é, não era só produção escrita que se tinha, havia outras coisas. Então, assim, ele não só intermediava, ele trocava coleções dele com pesquisadores europeus. É, isso aconteceu várias vezes com o Refage, com vários com vários pesquisadores franceses. Ah, como ele também fazia medições astronômicas que eram enviadas para o Instituto da França e para os seus pares na França, porque ele era membro do Instituto da França. E é, ele foi um do foi, foi uma das pessoas que que fez uma medição astronô astronômica. De um eclipse que teve, ele foi com, com um navio para o meio da Baía de Guanabara e fez todas essas medições para mandar isso depois para a Europa. Então, sim, ele não só eu, eu acabei complementando mais, né? A tua, a tua pergunta, professor de Mello. Mas é isso, é ele, ele era um interessado sim por astronomia além de milhares de outras coisas. Uh. Então, querido é, Rod Gabi, Rods Gabi, todas as lives são salvas, só não é salvo se der algum pau, mas eu espero que não dê nenhum pau. Se não assistir aqui, é, tem lá no, no YouTube. Uh, Frederico 67, uma coisa assim. De Frederico 67. Uh, a pergunta é meio, meio tá. Não sei. Paulo, ao contrário do, do pai, o Dom Pedro II não quis ter um filho homem para dar continuidade no seu império? A questão é que ele teve dois filhos homens, só que os dois morreram. Ele já tinha tido quatro filhos. É, eu não sei se não houve. Algum, eu nunca consegui descobrir o que, que aconteceu que eles pararam de ter filhos. É, depois da, da gravidez da, da princesa Leopoldina, é, a, a Teresa Cristina não teve mais filhos. Eu não sei se eles pararam simplesmente ou se houve algum problema na gravidez e não sei. De repente teve que extrair as trompas, ovário, não sei. Pode ter tido alguma coisa, eu nunca consegui descobrir nada a respeito. Mas assim, como ele era. Alguma coisa deve ter acontecido, acredito que fisicamente porque assim a função deles era dar herdeiros para o império entretanto o que que acontece a princesa é, Isabel ela pela constituição ela podia assumir como, como imperatriz do Brasil porque na constituição brasileira não dizia nada que uma mulher não podia, não, não poderia assumir tanto que ela é reconhecida pelo senado pelo, pela, pela Assembleia né Nacional pelo pela Câmara e pelo Senado, é, Câmara dos Deputados e pelo Senado, como princesa imperial. É, faz o juramento, a Constituição, e a princesa imperial era o título da, do herdeiro, príncipe imperial, ou princesa imperial, era o título do herdeiro do trono brasileiro. Então, nunca foi uma questão, pelo menos para o Dom Pedro, que ela não, de não ter, não querer dar um homem, na verdade, ela perdeu dois homens, né? Tô me chamando atenção aqui. Cadê o meu carrasco de estimação? Perdi ele. Alex, manda outra mensagem. Te perdi aqui. Acho que ele tá falando que eu tô me estendendo demais aqui. Né, Alex? Couve. Sempre me dando bronca. Dom Pedro II era amigo de Luiz... Um cru. Não me são cru. A Gleice, olha a Glace. Bom, gente, é isso. Então, acabou. É... E aí, eu não, ent... eu não. Vocês viram a caneca? Eu não vi nenhum comentário. Cadê a Ana Crescer? A Ana Crescer, você não quer uma caneca? <laughs> então, gente, ó. para quem está entrando atrasado, eu tinha mostrado essa caneca aqui antes que é uma caneca minha, que tá à venda no, na Casa dos Mundos, que são os príncipes e princesas do Brasil para crianças. né E entre elas tem aqui a Princesa Bel, o Dom Pedro II, que tá com, a, com o tom certo né, e não preto, que nem o novel, tem a Teresa Cristina, Maria I, essa aqui é a Maria Amélia, é a filha do Dom Pedro I com a Imperatriz Amélia. Tem o Dom João VI, a Carlota Joaquina, a Imperatriz Amélia, segunda Imperatriz do Brasil, Dom Pedro I, a Dona Leopoldina, que hoje completa 199 anos, 13 de agosto de 1822, quando ela assume como Princesa Regente do Brasil, e a filha dos dois, a Leopoldina e o Dom Pedro I, e a filha dos dois, a filha mais velha dos dois, a Princesa Maria da Glória, a Rainha Maria II de Portugal. E dentro vem um folder explicando quem é quem, tá vendo? E aí curiosidades a respeito deles, crianças. Isso aqui faz parte da, vai fazer parte, né? Da... Eu tô lançando um livro em outubro chamado Princesinhas e Príncipezinhos do Brasil para crianças. Tem a venda, essa daqui, essa caneca está à venda na Casa dos Mundos, é www.casadosmundos.com.br. E fisicamente na Livraria Cultura, mas só em São Paulo, ao menos por enquanto. Em breve, muito em breve, também as minhas canecas vão estar lá no Museu Imperial, em Petrópolis, na lojinha do Museu Imperial. Então vocês também podem comprar. Quem é do Rio de Janeiro e região, vai poder comprar lá no Museu Imperial. Então, repetindo as canecas minhas vocês encontram no site www.casadosmundos.com.br. Fisicamente na livraria Cultura em São Paulo e daqui a pouco lá no Museu Imperial em Petrópolis, na lojinha do Museu Imperial em Petrópolis. Bom, gente, é isso. Valeu para todo mundo que me deu o selo aqui, brigadão. E é isso, gente. Então amanhã a gente Ah, é, irritadíssima, teu filho Pedro. Então, gente, beleza? Boa noite para todo mundo. Até amanhã às 8h20 da noite, e no domingo eu vou estar lá na no meu, Facebook, no meu YouTube com a Ana Cristina Francisco, que sabe muito sobre a condessa de Barral, tá legal? Um beijo pra todo mundo, um abraço pra todo mundo, até mais. 5 horas da tarde no domingo, tá lá no YouTube. Tchau, tchau.